Quer diversão? Se inscreva no nosso canal e ative o sininho. Amandinha, o que tá acontecendo? Você tá chorando, minha filha. Tá na hora de ir pra escola, Amandinha. Tá fazendo o que aí? Vira, Vem cá. Que foi, Amandinha? Fala com a mamãe está tá chorando. Ah, oh, mamãe, eu não quero ir pra escola. Mas você gosta tanto da escola, Amandinha. Senta aqui pra me explicar por que, que você não quer ir pra escola. Fala com a mamãe. Fala, Amandinha. Por que, que você não quer ir pra escola? Não, mamãe, eu não quero falar. Eu quero ficar em casa. Mas, Amandinha, você sempre gostou tanto de ir pra escola. Por que, que você não quer ir pra escola hoje, Amandinha? Eu quero ficar em casa, jojinha, chorando, mamãe. Ô, oh, Amandinha, levanta a cabecinha, levanta. Conversa com a mamãe. O que que tá acontecendo? Fala com a mamãe. Mamãe, eu não quero mais estudar nunca mais. Mas por quê, Amandinha? Você adora aprender, ó. Você aprendeu o seu nome, você adora aprender um monte de coisa. Mas eu não quero estudar, que a escola é muito chata. Vem cá, Amandinha, vamos lá na cozinha você tomar seu cafezinho da manhã e você explica pra mamãe por que você não quer ir pra escola. Vamos lá, conta pra mamãe, Amandinha. Amandinha vai te dar um cupcake, tá? Você quer cupcake? Não, mamãe, eu nem quero cupcake, eu já quero ficar em casa. Ah, Mandinha, conta pra mamãe o que tá acontecendo na escola. O que que foi? Alguém bateu em você? Não, mamãe, não bateu, não. Sabe o que que é, mamãe? O que? Conta pra mim, Amandinha. Vai, fala pra mamãe o que aconteceu, Amandinha, pode contar. É que tem uma quixa lá que falou que meu cabelo é de plástico e meu cabelo é feio. Porque todo mundo lá tem cabelo de leite-chá, o meu cabelo que é de plástico. Calma, minha Mandinha, calma. Olha, Mandinha, vamos conversar enquanto você come o cupcake, vai lá. Hum, tá gostoso, Mandinha? É, tem que tá, mamãe. Olha, você não pode ligar porque a criança disse. Mas, mamãe, meu cabelo é de plástico mesmo e é feio. Sim, Amandinha, seu cabelo é de plástico, mas todo mundo é diferente um do outro. Você não tem coleguinha que tem cabelo amarelo, coleguinha do cabelo preto, coleguinha do cabelo marrom. Eu tenho, mamãe, mas eu não tenho nenhuma coleguinha de cabelo de plástico. É porque você é um pouquinho diferente, minha filha. Mamãe, é porque eu sou boneca? Não, Amandinha, você é um neném fofo, neném da mamãe. Ah, bem, eu já pensei que eu era boneca, né, Kianja? Você aí acha que eu sou boneca ou sou nem fofo? Quer vir aqui pra gente saber. Então, mamãe, então eu não quero ir porque ela disse que meu cabelo é feio. Amandinha, a mamãe vai conversar com a professora pra ela conversar com a mãezinha dessa criança. Tá bom, mamãe, então tá, então eu vou pra escola. Isso, vai pra escola, vai feliz, brincar e aprender muitas coisas legais. Vou pegar sua mochilinha. Pronto, Amandinha, vai pra escola com a mochilinha eu pode levar um cupcake? Pode sim, a mamãe vai botar na sua bolsinha. Deixa a mamãezinha colocar o cupcake na sua bolsinha, Amandinha. E não se esqueça, tá? Você vai na escola pra aprender, pra brincar. Mamãezinha, que foi, Amandinha? Eu tenho outro cupcake ali. Já sei, você quer levar também. Eu quero, mamãe. Tá bom, Amandinha. Então vamos lá. Leva os dois cupcakes. Você pode dividir com alguma amiguinha sua. Ah, mamãe, dividi nem dá. Mas por quê, Amandinha? São dois cupcakes. É, mamãe, eu tenho dois de estômago, que é <laughs> Tá certo, Amandinha. Então vai pra escolinha que o tio da buzina já tá buzinando, ó. A Mel e a Lilo já foram correndo. Tá bom, mamãe? É, que acha? É isso, né? A gente tem que ir pra escola. Se algum amiguinho falar uma coisa feia pra você, ou te bater, qualquer coisa que você não gosta, você tem que contar pra sua manjinha. Você vai lá e fala assim, mamãe, o amiguinho fez tal coisa comigo. Que aí a mamãezinha resolve e você volta pra escola feliz e contente. E camusila a ceia de lancinho, hein? Ei, você aí? Isso mesmo! Não vai rapando fora do meu vídeo dar like, não! Tem que dar like aqui! E um beijo! Você já é inscrito no nosso canal? Já é nosso aqui, anjo? Se inscreve aqui e ativa o sininho! E até o próximo vídeo! Ah, cheguei primeiro! Ah, as meninas nem chegaram! Que bom, vou guardar minha mochila! Como é bom chegar bem cedinho na aula! Assim ah, ninguém percebe que eu não tomei banho! Aí ah, hoje nem é sábado! Ei, cambada, eu cheguei, Melginha, você já chegou? Calo, né? Você não tá vendo? Então tá, tá de bastante chuva aqui. O cheirozinho tá vindo aqui, Melzinha. Hum, pensei que ninguém ia descobrir. Tem que guardar a mucila aqui pra ficar aqui, essa bonita. sentar lá no meu lugar, de que a tia professora me vê eu fico desesperada. Ai, mais um dia que eu vou tudar com alegria. Uhum, uhum, uhum. Ai, meninas já chegaram, né? Posso ponto, vou tudo Ah, cambada, vocês já chegaram, né? A professora nem chegou ainda. Ué, mãe, por que, que você veio de biquinho pra escola? É manha, você sabe que não pode vir de biquinho pra escola! Ah, mas hoje eu vim com meu biquinho, porque eu estou com sono, eu vou ficar com meu biquinho na escola. Chamantinha, você ainda veio descalça pra escola? É sim, eu vim descalça de porque eu tava mimindo, então não deu tempo de colocar o papato. Ai, mas só mandinha chamandinha mesmo, assim eu fico despelada. Bom dia, meninas, como vocês estão hoje? Bom dia, eu hoje com puxando, mas você é quem? Eu sou o novo professor de vocês. Não, não, você é nosso primo boninho. Não, Mel, aqui eu sou o seu professor. Sou o seu professor de educação física. Ih, gente, agora a caixa caiu! Mas o que está acontecendo aqui, Amanda? Você veio para a escola de chupeta? Não pode vir para a escola de chupeta. Ah, aqui o professor. É que eu acabo com o cantochoninho, nem eu ia poder colocar o papá e eu vim de pepeja para a escola. Pois pode tirar essa preguiça do corpo, que hoje vocês vão fazer aula de educação física. Nossa, criança, esse professor parece ser malvado, hein? Mas, gente, você é do outro lado. Isso mesmo, você já é nossa criança. Só é nossa acha que se inscreve aqui no nosso canal. Corre aqui então pra se inscrever e já ativa o sininho. Pra você ver tudo de legal que a gente faz aqui. Então vamos lá, professor. O que a gente que tem que fazer assim nessa aula de educação física? Vai todo mundo ter que mexer esse corpinho. Vamos botar esse corpinho pra trabalhar. E olha aí, Lilo, se a Melzinha colocar o corpinho dela pra trabalhar, é que vai vender mesmo. É verdade, a Vamos deixando esse biquinho aí na mesa e vamos todo mundo levantar esse corpinho. Todo mundo empurrando as cadeiras pro lado. Nossa, esse palete mais malvado que a Pima substituta. Quer dizer, é a a substituta! É mesmo, Amandinha? Eu acho que isso não vai dar certo! Ai, ai, é tanto esforço que tem que fazer que tem que ficar fodolenta. Não é nem porque não toma banho, é porque toda hora faz esforço. Toda hora! Não é isso mesmo, que acha? Bom, é assim mesmo que eu quero. As cadeiras pro lado e vamos começar com a aulinha. O primeiro exercício vai ser de pular. Eu quero todo mundo pulando dez vezes. Hum, a primeira vai ser. Deixa eu ver quem tá com cara de preguiçosa. Você, Lilo, você tá com uma cara que tá com uma preguiça hoje. Eu tô não, eu tô com preguiça, não. Eu Vou pular, vou pular. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Ah, oh, parabéns! Até que não tá tão preguiçosa. Mas agora é sua vez, meu! Mel, pula com o braço abaixado, hein? Que eu não quero cheiro de nhaca velha por aqui pela fala. Tá bom então, né? Eu pula assim: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Ponto, perfeição, já acabei! Hum, até que vocês não estão tão preguiçosas hoje. Agora é sua vez, Amanda. Pode começar a pular. Tá bom, se É pra pular, eu pulo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Ah, parabéns. Agora vai todo mundo fazer flexão. Ai, que perjuízo. Fique show. Vamos lá, então. É um, dois, três, quatro, tá bom, professor? Claro que não, preguiçosa! São dez flexões! Ai, Jesus, assim eu vou ficar tão maguinha que meus dois de estômago vão maguecher. Vamos lá, então! 5, 6, 7, 8, 9, 10, ai, tô canjada! Ai, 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 ai! E chucão, chatinho, perfechou! Eu já sei, né? Não é à toa que é educação física! Bora lá, agora você é com os braços abaixados, Mel. Poxa, mas que pejo Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez! Ah, meus parabéns! Agora levanta esse corpinho cansado daí, que agora é a vez da Lilo! Nossa, come nem né, Amandinha? É verdade, é muito cachativo! Já posso ir, peixe? Eu hein? Vai lá, eu quero ver se você vai aguentar 10 flexões. Então, vamos embora, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Ai, que eu achei. É, até que você tá em boa forma, hein, Lilo? É que eu fico despelada quando eu tenho que fazer alguma coisa. Na próxima atividade, eu quero ver todo mundo correndo para fora da sala! Tá, boneca? vou eu pra fora da sala! Lá vou eu também correndo! Eu também! Tô indo, tio um professor! É, agora elas já foram embora! Graças a Deus! Eu não aguento dar aula pra essas meninas! Eu tive que substituir aquela professora que já era substituta e agora eu tô aqui tendo esse trabalho! Vocês aí, vocês me conhecem? Vocês sabem o meu nome? Ou vocês só sabem o nome da Mandinha? Quem souber o nome da Mandinha, escreve aqui pra gente saber e deixa o like, hein? Ai, que bom! Agora eu posso tomar um lanchinho bem em paz, lá na sala dos professores. E o Nemo já tá perdido, ele nem é só o pai dele! Me dá o controle, meu! Me dá, me dá que eu quero tocar! Eu também quero tocar, meu! Eu quero ver o sol da Luna! Daqui a pouco ninguém vai ver nada, suas abestadas! Vocês não estão vendo que tá quase na hora do tio da Bugina! Vamos, criança! Tá na hora de arrumar o um lanchinho! Estão olhando. Pula cá, Joaxi, vocês um ver o lanchinho que vamos levar para cola. Pra ser buço lotar pancha lá na escola. Vocês querem ver o nosso lanchinho? Então já dá o nosso like, uma chuva de like. Vamos lá, cambada, vê o lance! <laughs> Nossa, mas que meninas comportadas! O lanchinho da Amandinha hoje ela vai levar na lancheirinha da Ladybug, que é vermelha e preta. A Melzinha vai levar na Galinha Pintadinha. Essa lancheira é muito fofa. E a Lilo vai lanchar com o show da Luna, o Faz de Conta. Vamos arrumar as lancheiras da Amandinha primeiro. A Amandinha vai levar um biscoitinho de Mirabel, de morango. Vai levar também um chocolatezinho Kinder. Vamos fechar a lancheira. E para beber, ela vai levar um todinho. Então tá aqui a mandinha. A próxima lancheira é a da melzinha, que é da galinha pintadinha. A melzinha vai levar paçoquita, que ela gosta muito. E vai levar também sucrilhos. Ela adora comer sucrilhos. Vou colocar na lancheira. Pronto, e ela vai levar também esse refrigerante aqui que é das meninas super poderosas. Hum, aposto que é muito gostoso. Então toma aqui o seu lanchinho, Mel. E o próximo é da Lilo. Ela vai lanchar hoje com o Show da Luna. Ela vai comer esse bolinho aqui que é do Mickey e vai levar também esse torrone aqui que é bem gostoso. Vamos fechar. Para beber, ela vai levar esse foquinho aqui de soja, de maçã. E olha que fofinho que é esse aqui. Então vamos lá, meninas que vocês já estão atrasadas. Vamos lá, Lilo, deixa a mamãe colocar o foquinho aqui na sua mochilinha. Ai, mamãe rápido que o tio da buzina já buzinou um montão de fezes. Ô, Lilo, ele não é o tio da buzina. Ele é o tio da van que leva vocês para a escola. Eu sei, mamãe, mas ele bugina, então ele é o tio da buzina tá bom então Lilo, ai que difícil de fechar essa mochila, pronto Lilo, toma aqui o seu lanchinho, então pode ir, vai lá pra fora esperar o tio da buzina como diz você, tá bom? Tchau que Olha eu vou para escola, mas mamãe me pena. quando eu voltar a gente brinca, vou lá hein? Vem cá Mel, deixa a mamãe guardar aqui na sua mochilinha também, tá bom mamãe? Quando eu chegar na escola eu boto fidelante na geladeira mamãe. Sim, Melzinho, você dá pra tia, que ela vai colocar na geladeira para você tomar ele geladinho. Ah, então tá bom, mamãe. Pronto, Melzinho, agora toma essa lancheirinha e vai lá que o tio tá te esperando. Tá bom, tá bom. Tchau, tchau, tchau. Vamos, vamos, mamãe, vai lá. Pronto, pronto, deixa a mamãe abrir aqui para colocar a sua bebida. Seu todinho. Ah, mamãe, dá Calma, Amandinha! Toma, hoje a mamãe não vai errar a sua lancheira, né? Caso que não, mamãe! A minha hoja é da Ladybug! Ei, criança, você gosta da ladybug. Bug? Gosta? Eu adoro a Ladybug! Ei! Mas você é aí no cantinho! Isso mesmo! Você que tá comendo pipoca e nem quer me dar! Você é Joio grande, hein? <laughs> Se você é novo aqui, não esquece de se inscrever pra ver tudo legal que a gente faz. É muita confusão, é babada, é guitalia. E a gente leva lancinho pra escola. Ah, daqui a uns 40 anos a gente volta na escola, tá? E não esquece de escrever, hein? Um beijo! Não vai dar tempo, não, que o tio tá buginando!